Rapaziada, vambora. É, momento Red, vamos ver o que tem de engraçado pra hoje, meus manos. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Shaquille O'Neal. And his Super Saiyan form at 15 feet. With this being twice the size of Shaquille O'Neal. Boa. I bet. Ai, perdi, mano. Eu acho que não tenho todos os ingredientes. I bet you have all ingredients at home to make these pantry pans. Tem, pô. Claro que tem. Aqui também tem, pô. Quer dar uma olhada lá? Clean. What a banger. Boa. Ótimo. Olha que bonitinho. Meu Deus do céu, o tamanho. E foi. Ai, que gêniozinho, mano. Ah, não. Caralho. Mano, é um bolão, mano. É um bolão de queijão, mano. Ah, morning peace. É verdade. Alright, Gregoria. Olha a cara desse bicho. Não é bonitinho, mano. Tá chazinho, tá flash E, mano. Tá flash E, mano. Procurando o vídeo. Cara, pior que foi isso hoje, mano. Esquentei os McDonald's lá, pá. Vambora. E não deu, mano. Não deu. Tá, não tá encontrando nada. Fui lá ver qualquer porra, mano. Wow! Beautiful! É, meu. Às vezes é, pô, incrível. Sem querer. Cala a boca, mano. Cala a boca. É assim mesmo. Que isso, tadinho, mano. Ah, música que pode, porque é assim. Bob tá raindo demais, deixa eu ver. Caralho, que bizarro, mano. Como é? Ai, tadinho do Kevin Hart, mano, só porque ele é baixinho, mano. Olha ele aí, ó. É ele, pô. Como ele tá? Tá bem? É o Michel, pô. É o Michel. É o Michel, mano. Essa porra, velho. É uma bolinha de queijo. Oh, meu Deus. Olha o olho, estourou. Ai, meu Deus do céu, mano. Caralho, não é possível. Olha essa porra, mano. Caralho, é muito pequeno, mano. Vai voar, o Cisone vai voar, velho. Cisone vai voar, mano. Tô falando pra você, velho. Hey Alexander, you can't even block cell phone signal in prisons, and you think you can block X in Brazil. Pega na minha e balança. Pega na minha e balança, Herbert. Hi, Herbert. Good? You're so skibbity, thank you. Oh. the drink. Interessante, interessante. Damn. Você é louco, Charlie Brown. Aí, é por isso que eu tô falando. Aí vocês não entendem. Fica reclamando de comentário no YouTube, mano. É um bagulho muito tosco, mano. Meu PC tá assim. Esses dias rolou essa porra e deu dar uma tremidinha, mano. Dá uma tremidinha mesmo, velho. Cara, calma aí. Boticário, cuide-se bem. Faça isso por você, Babalu. Loção, desodorante, hidratante. Cheirinho de Babalu. Mano, é possível. Hidrata, deixa a pele profunda. Caralho, mano. Eu não acredito que a porra do Boticário fez essa porra, cara. Nossa, que cheiro de Babalu. Nossa, eu vou ficar com o cheiro enjoativo, mano. People on PDBR lá, Bilari. É, o Crash é todo dia. Ele pega a For You do dia dele e manda inteira. Que nem você também, né? Não, caralho, não! Mano, vai levar teu dedo. Vai levar teu dedo! Não dá, não dá, não tem coragem. He hasn't paid his bills. Caralho, tadinho, mano. Caralho, roubou a comidinha do hamster assim, mano. Caralho, que horror, velho. Happy birthday, ah. Happy birthday, birthday fart. Happy birthday, ah. Happy birthday, birthday fart. Birthday fart. Caralho, cagou, velho. Que horror, mano. How the genie looks at me after... My third wish was for him to be trapped in my balls instead of his lamp. Vai estourar tuas bolas, porra. Ai, cara, que bagulho estúpido, mano. Ai, meu Deus. Puta que pariu, que meme bom. Esse foi bom, mano. Esse foi bom, pelo amor de Deus, mano. Tá. Ah, que isso. Isso daí não é possível. Não, nem fudendo. Ah, que isso. É sério mesmo que é assim? Não. É caô essa porra. Vamos dar um good vibe aqui, atrapalhar essa porra toda aqui. Hello, estou aqui. Hello, sorry. Demorou. Aqui, o Vini todo mundo conhece, o Juninho. Outra coisa, o Brasil todo conhece o Pombo. Não vou aguentar esse, não. Esse eu não vou aguentar. Outra coisa, o Brasil todo conhece o Pombo. E a rolinha, tem como mostrar pra mim? Perdi a linha. O quê? Uou! Agora sim, ó. Vai. Em dezembro de 80. Fala, Diogo Defante, tudo bem? Você tá ao vivo, hein? Fica à vontade. Não ouço o Diogo Defante, é. Não ouço o Diogo Defante. Tô te zoando, otário, tá com sono. Vamos, Antonino! no. Argentino, no. Oh, argentino que ele falou? O quê? Eu vou entrar numa com esse maluco, hein? Brincation for you. Ai, cara, da rolinha não dá não, cara. Deixa eu voltar rapidinho aqui. Outra coisa, o Brasil todo conhece o pombo. E a rolinha, tem como mostrar pra mim? Perdi a linha. Eu tive essa porra na Copa, meu, não deu, velho. Eu fui de desmaiar, velho. Agora já faz 2 anos, não, cara, que bizarro. Ah, a música de Skrillex, essa porra, velho. Ai, o que tá acontecendo aqui, cara? Ai, que porra é essa, cara? Cara, que estupidez. Ah, vai tomar no cu. Meu Deus, que acabei de ver, mano. Tá tudo tranquilo.